Olá gente, tudo bom? Gravando mais um vídeo, graças a Deus. Nós estamos muito felizes. Acabei de acender a fogueira, ó, a fogueira pegando, ó. Uma lenha muito boa. Parou de chover, que é para queimar a fogueira de Santo Antônio. Ó, é tradição, né? Já. Aí na casa do meu pai eu fazia essa fogueira. Aí todo ano eu faço as 3. Aí quando parou a chuva, né? A minha linha estava aqui guardada já. Aí acabei pegando. Maravilha. Não é isso, meu amor? Chega pra cá. Pra nós, os povos ver. Hoje é dia dos namorados, né, Cida? Já ganhou presente. Foi. Gostou? Gostei. Adorou, não foi, filha? Amei, de bom. Muito bom, gente. Olha, graças a Deus. O Patricinho tá dormindo. E o dia estiado. E a gente vai aqui a fogueira. Todo ano eu faço as 3, né, Cida? É. Todo ano a gente faz. Fogueira. Depois dessa a de São João, depois a de São É de São Pedro. Pedro, é verdade. Não sei nem que dia vai cair a de São João, se é final de semana. Acho que é no dia 23, né? Depois a gente dá uma olhadazinha. Tá, o pessoal tá chuteando, ó. Vai pra cá. Os balãozinhos, ó. Tudo aqui amarradinho, bonitinho. Eles filmando, né, Ju? É isso. Olha aí a região aí, ó. É cheio de luz lá embaixo, pessoal. Cheio de luzes lá pra baixo. E vamos deixar abaixar as linhas as fogo pra lançar uma carninha, né, viu? É isso. Lançar uma carninha ali nas brasas. Olha lá, pegou pegando, gente. Vocês matar a saudade que era do sítio Maruguara na cidade, É isso. né? É. Muito bom, né, Bill? É isso. E... Mas tá quentinho aqui, tomei banho de estante. Tá vendo o banho de estante, tá ficando bom aqui, aqui por dentro do fogo. Aí. É isso aí, galera, depois a gente mostra mais. É isso, Um pessoal. abraço a todos. Valeu. Pessoal, agora vamos assar um milhozinho, ó. É isso. Ó, o milhozinho nós foi buscar, né? É isso, pessoal. O milhozinho nós foi buscar na onde, viu? Na chácara do nosso amigo Willas. Willas Oliveira. É isso. Olha aqui, Willas, nós foi buscar, viu? É isso. Ele não tá lá na chácara, ele saiu. Nós pediu a ele. Dele, É isso. deu um áudio pra ele. Foi. Isso que eu podia ver. Eu quebrei umas 3 aqui pra nós raçar aqui, ó. Benedito. É isso. É isso mesmo. É isso. Milhozinho aqui, pra nós assar um milhozinho, pessoal. É isso aí, ó. Cida! Quer não, minha nega, milho? Vamos comer um milhozinho, chega? Cheiroso. É. Quero agradecer ao nosso amigo Willas. É isso. Willas Oliveira, você já tem um milhozinho pra gente segurar aqui a fogueira. Foi isso, pessoal. Né, meu amor? É sim. Meu amor aqui não tá. Cida não tá aqui, gente. Você é um panchiriaco, né? Nosso grande amigo. Espero que Deus dê meu certo mês, né? É isso. Vamos assar um milhozinho? Bora. Bora, é o dia dos namorados. É isso. Chega pra cá, viu? Cadê o espelho? E agora? E Fogueirinha aqui, sarra brasa. Nós já tá com agora. Vamos caçar agora. Greia. Greia? Essa greia aqui, né? Pra lançar. Não sei. Deixa eu achar uma greia aqui. Deixa lá. Fica bem na boa. É.
Aqui, pessoal, a fogueirinha tá só as brasas agora. Agora que tá boa de assar, ó. As brasazinhas. Tudo aí acesa. Filmando devagarzinho. Noite de lua, a lua lá, pessoal, tá meio com as nuvens. Noite tá boa. Noitezinha de fogueira. Não é, mãe? É. Noitezinha boa, né? De fogueira. Bom. Olha aqui, pessoal. Fogueirinha aqui acesa. Aqui. Casa do nosso amigo Pedro Tomatinho ali, ó. Tá em casa lá, com a fogueirinha dele também. Tu fica tá aqui meio assustado com as bombas. Quando solta alguma bomba aí se assusta. Aqui, pessoal. Ei, Jesus, esse aqui é um milhozinho. Tá milho? Como é que fica? Não tá mais aí. Não tá mais nas brasas. Aberta, né? É. Me ama. Aí, pessoal. Essa aí. Aí. Isso aí, pessoal. Assim também aqui. Aqui é coto, milhozinho. Milhozinho, filho aqui com milhozinho. É isso, pessoal. Olha só, né, filha? É. Milhozinho. Só uma fogueira quentinha. É isso. Olha aí. Milhozinho assando aí, pessoal. Isso. É isso. Isso aí, tá todo milhozinho. Assando milhozinho aqui. Filha. É. Noite de lua. Noite de lua. De lua. De pé da fogueira. É isso. Que descanso. É. No sítio é diferente, né, Bill? É isso. Cidade. Ué. Mais um silênciozinho aqui, ó. Fogueirinha feita. Flor aqui, ó. Tamo aqui, pessoal. Sendo milhozinho aqui. Fogueira. Noite de lua, noite maravilhosa, noite de fogueira, não é isso? É isso aí, fogueira Santo Antônio. É isso. Será que vai fácil, filho? Vai. Muita brasa, né, filho? É. Tem. De primeiro é pular a fogueira pra ser compadre, não era, filho? Era. Tem essa tradição de Ser primeiro. compadre Ser de compadre da fogueira fogueira. Santo Antônio, era. Como assim? Santo Antônio. Vamos lá, vamos falar aí pra cá. Pra quê? Dizer ser compadre, Santo Antônio mandou e era compadre. É compadre de quê? De fogueira. Compadre de fogueira? Tem uns 3 compadres. Oxi. É. Mas hoje em dia o povo acabou, não sabe nem o que é isso mais. É. Eita vida. Como é que vai essa mesmo? Vai. Aí. Ele nem é por aqui ainda. Tem lenha por aqui ainda. Pega fogo não, rapaz. Quero ver se não sai agora. Ali, ó. É isso. Fica tá esperando, né? É, já tá estralando. Será, viu? Depois nós mostra mais, gente. Depois nós mostra mais. Vamos aqui, a gente aqui humilde. É isso aí, pessoal. Daqui a pouco a gente posta mais. Do vídeo. É isso, valeu. Vamos comer um milhozinho assado. Saiu do fogo neste instante esse milho. Tá muito delicioso. É isso aí, galera. Um Muito milhozinho. gostoso. Um milhozinho na fogueira de Santo Antônio, né, Cida? É. É da fogueira. Quem quer, vem pra cá. É isso Aqui aí. tem. Valeu, gente. Cida tá Valeu. comendo milhozinho. Olha, gente, a fogueira tá ali, ó. Assando milho. Tá ali a fogueirazinha. O Benedito tá aqui, ó. E aí, pessoal. Tomando uma cocazinha, né, meu? Cocazinho, copozinho aqui. O meu copo tá aqui também, ó. De boa.
Graças a Deus. Estamos com saúde. Vamos já entrar e dormir, né, Bill? É isso. Aqui tá nosso cãozinho, Tufik. Tá aqui. E é isso aí, pessoal. As bandeirinhas aqui tudo balançando. Maravilhoso mesmo. Tô muito feliz. Graças a Deus. Graças a Deus mesmo. Não é isso, Bill? É isso, pessoal. Pois é isso aí, pessoal. Mais um vídeo gravado, graças a Deus. Né, Bill? É isso, pessoal. Deixe seu joinha, seus comentários. Se inscreva aí. Compartilhe. Ative o sininho de notificação para receber todos os vídeos. E é isso aí, pessoal. Isso aqui foi nós aproveitando essa fogueirinha aí. Não é isso, pai? É isso aí. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. É isso, pessoal. Valeu, é nóis. Valeu, Tchau. pessoal. Tamo Um beijo junto. no coração de cada um de vocês. Pra todos. Todos nossos inscritos. É isso. Sejam todos abençoados. E feliz dia dos namorados para todos. É isso. Esse vídeo a gente só vai colocar amanhã. É isso, pessoal. Valeu, tchau. Valeu. Tchau.